Há risco de novos desabamentos e a Defesa Civil acionou novamente as sirenes. Cuidado! A Europa ferve. Os eventos climáticos extremos estão em franco aumento no Brasil. Um hiperconectado extremo hoje. Sejam todas bem-vindas, todos bem-vindos. E o nosso assunto de hoje, como já ficou bem claro, é eventos extremos. E eu aproveito para vir para a plateia e pergunto para vocês, quem aí, se pudesse apresentar, já passou por um evento extremo desse tipo recentemente? William, conta para gente. Eu faço licenciatura em ciências pela USP do Campus Leste. Eu não sei se o pessoal vai lembrar, mas eu acho que talvez lembre. Acho que em 2019, quando teve aquele dia que virou a noite em São Paulo, Sim. Foi em agosto, foi por causa das queimadas que estavam ocorrendo na Amazônia. Aí São Paulo ficou assim, subitamente à noite, só que ainda era de tarde, né? Era aquela época meio céu preto. Isso, todo mundo ficou preocupado com essa questão climática. E é um ponto que tem tudo a ver com os eventos extremos que a gente vai descrever no programa de hoje aqui e muito a ver com o papel do Brasil com isso tudo que está acontecendo. Thalita, se apresenta aqui para a gente, conta onde você está, o que você faz. Sou Thalita, sou professora na Estadual de Santa Cruz, dou aula de Ecologia. E aqui na Bahia, aqui em Ilhéus, né? Por exemplo, estamos em setembro, e semana passada fez um frio bastante diferente. E eu não sei se isso é um evento extremo ou não, já que setembro normalmente é um mês que normalmente a gente tem temperaturas bastante mais altas, já, né, assim como uma previsão do verão que está chegando. E se você quiser participar da plateia aqui, interagir com a gente, bater uma conversa por aqui, manda um e-mail para hiperconectado@tvcultura.com.br e não esquece de usar a nossa hashtag hiperconectado. O nosso programa começou num tom bem apocalíptico com as notícias por aqui. Vocês viram no começo várias imagens de desastres ambientais que, infelizmente, estão ficando cada vez mais comuns. E aí o fato é, a gente está vivendo a era dos eventos extremos. Para poder entender melhor o que está acontecendo e por que que isso está acontecendo, a gente foi falar com o Paulo Artacho, do Instituto de Física da USP. O Dr. Paulo Artacho trabalha com física aplicada a problemas ambientais, atuando principalmente nas questões de mudanças climáticas globais, meio ambiente na Amazônia, física de aerossóis atmosféricos, poluição urbana e outros temas. Os eventos climáticos extremos, que são caracterizados por grandes inundações, chuvas extremamente concentradas e ondas de calor, estão aumentando no planeta como um todo. Os modelos climáticos já há mais de 30 anos tinham previsões muito claras na parte da modelagem, digamos assim, do clima, de que os eventos climáticos iriam aumentar. E, efetivamente, isso é o que nós estamos observando hoje, na verdade, até uma taxa e a uma intensidade maior do que a prevista pelos modelos climáticos. O modelo é uma simulação de como o clima funciona de acordo com vários fatores e serve, entre outras coisas, para estimarmos quem contribui mais para as mudanças climáticas que a gente está vendo. Para saber, por exemplo, se o aquecimento global se deve à atividade humana ou de vulcões, precisamos de modelos que simulam o clima na ausência de humanos ou se não tivéssemos vulcões. O que nós estamos vendo atualmente é simplesmente uma amostra grátis do que os nossos filhos e os nossos netos vão observar, digamos, daqui a 30, 40 ou 50 anos. Nós observamos, por exemplo, no dia 9 e 10 de agosto, uma tempestade subtropical, um ciclone subtropical atingindo Santa Catarina, trazendo prejuízos econômicos para a indústria, para o comércio e para a população em geral. Nós temos 8.500 quilômetros de costa, que é muito vulnerável ao aumento do nível do mar. Então, o Brasil tem que se preparar em todas as nossas cidades da costa para o aumento do nível do mar. E, por último, temos que cuidar da Amazônia, porque a Amazônia é uma floresta que evoluiu ao longo dos últimos milhões de anos num clima muito estável, com bastante chuva e numa temperatura estável.
estamos mudando estas condições que permitiram a evolução biológica da floresta ao longo dos últimos milhares de anos. Isto vai requerer ações críticas do governo para proteger a floresta amazônica, tanto do desmatamento quanto dos impactos da mudança climática global. Falando sobre eventos extremos, inclusive, é muito comum a gente ouvir expressões como a maior seca da história, o maior volume de chuvas em 100 anos, o verão mais quente do século. Agora, você já se perguntou como são feitas essas medições? Pois o Hiperconectado te mostra já! O Francisco Cruz é pesquisador, professor de geologia da Universidade de São Paulo e trabalha com paleoclimatologia. Trabalho com rochas, né? Rochas tipo essas aqui, que são estalagmites coletadas em cavernas. Geralmente a gente coleta amostras que são encontradas já quebradas, né? Porque essas aqui são formações protegidas por lei, você tem que ter autorização para poder estudá-las. E essas amostras, elas são trazidas para o laboratório, elas são cortadas pela metade e depois a gente guarda uma dessas metades e estuda a outra metade. Aqui nós temos uma amostra que foi coletada na Bahia, né? Então essa amostra, ela já foi analisada e nós estamos obtendo aqui, ó, estão vendo os buraquinhos? Esse buraquinho a gente obtém pó e a gente vai usar esse pó na cronologia, na datação, para saber a idade, né, de diferentes pontos da amostra, para obter uma curva de tempo. Nosso objetivo é interpretar o clima ao longo do tempo com esses dados químicos e geoquímicos. São dados geológicos, porque a gente está tratando aqui de uma formação de caverna chamada estalagmite. As estalactites e estalagmites se formam através do gotejamento de água através das fendas das paredes das cavernas. Aqui deve ter provavelmente uns 2 a 3 anos, 3 mil anos de idade, né? Então, o crescimento dessas amostras depende da região estudada. Tem regiões que elas crescem, um pedaço de estalagmite desse aqui, com cerca de 30 a 40 centímetros, cresce no intervalo de 30, 40 mil anos, né? Se eu tivesse uma amostra de Santa Catarina, a gente tem cavernas estudadas lá, amostras daqui do sul de São Paulo, a gente tem cavernas estudadas aqui no sul de São Paulo, um pedaço desse equivale a mais de 20 mil anos de idade. Então, é uma importância das geociências para esse estudo de variabilidade climática natural, né? E a variabilidade climática natural, ela tem que ser comparada com possíveis variabilidades ou tendências climáticas associadas à atividade do homem. Você não pode discutir global warming, aquecimento global, se você não tiver uma série de variação climática natural. Porque aí eu vou falar, nos últimos 50 anos nós fizemos isso e isso é diferente dos últimos 2 ou 3 mil anos. Com certeza. Então, nessa outra amostra aqui, você pode me ajudar, por favor? Tá, vamos montar aqui essa série. Então, nós temos uma série aqui de 500 a 1000 anos, né? Isso é uma amostra coletada no norte de Minas. Então a gente está vendo aqui que você tem camadas onde o carbonato são limpinho, é branquinho, e outras camadas onde esse carbonato ele é escuro. Escuro significa dizer que enchentes, né? Então você tem lama que veio e que cobriu a área onde essas formações estavam lá, né? Então isso vem até o presente. Então você vai, a gente detectou nessa área em Minas Gerais oscilações climáticas que não foram vistas nos últimos 700, 800 anos. Quer dizer, o dado de variação climática nas últimas décadas, ele remete a um período de maior intervenção do homem, né, no clima, principalmente a partir de 1950. E principalmente a partir das últimas 3, 4 décadas, né, nós temos uma anomalia climática que caracterizada por um aumento de secas nessa área central do Brasil, que não foi vista nos últimos 700, 800 anos. Tinha várias inundações no passado e aí chega no período recente e não tem mais nenhuma. Você tem uma frequência bem menor de inundações no presente do que você viu no passado, né? Existem inundações? Existem. Mas o que predomina nessa área são eventos de secas não registrados nos últimos 700, 800 anos. Então, a gente expande a Átila
essa análise climática para um período muito maior e daí fica mais conclusivo dizer que o clima nas últimas décadas ela tem uma alteração devido à atividade humana na Terra como um todo, né? Quando você usa uma série temporal mais longa. Quer dizer, ele não só está mais extremo agora em relação ao que era no passado, mas isso acontece com a nossa atividade. Exatamente. Às vezes depende muito da área. Nesse caso de Minas, o que caracteriza são extremos de seca. Em algumas outras áreas pode ser extremo de aumento de chuva, intercalados com diminuição de chuva, né? Então, a variabilidade climática aumentou nas últimas décadas em relação a outros períodos. Repara que, como ele fala, o clima atual já é diferente do passado. Então, aqueles eventos que a gente achava raros no passado, como uma seca, podem ser muito mais comuns agora com as mudanças climáticas. E com essas medidas, a gente já joga fora vários daqueles argumentos de que é a atividade de vulcão, é a posição do sol, são outras coisas que estão interferindo no clima, porque a gente pode ver no passado como o clima era quando essas coisas aconteceram e elas mudaram diferente agora, com a ação humana. Eu aproveito para perguntar isso para a plateia. Vocês já ouviram algum argumento furado desses atribuindo essas mudanças climáticas para outras coisas que não atividade humana? O que vocês já viram como desculpa do que está acontecendo para mudar o nosso clima? Paula, você tinha levantado a mão? Conta aqui para a gente. As pessoas falam assim, sempre vai ter questão de muito frio ou muito calor, porque a Terra, desde que é Terra, teve períodos de glaciação, teve períodos de muito calor. E aí as pessoas usam isso como argumento, falam assim, não, o planeta está ficando mais quente, mas é normal, porque isso já aconteceu antes e vai acontecer de novo. Só que isso não quer dizer que não tenha interferência humana também, no caso, né? As glaciações também dependem do polo magnético da Terra, dependem da tectônica de placas, dependem de um monte de coisa. Mas se o ser humano está interferindo nisso, já não é a questão só natural da Terra. Vou aproveitar e vou chamar também o Bernardo para responder aqui para a gente. Bernardo, eu estudo ciência da computação aqui na USP de São Carlos. E eu já ouvi também gente, como é que eu posso dizer, esperta, bem sabida, jogando a ideia de que é um debate, é um estudo em aberto, de que não há consenso. É um ótimo ponto. A absoluta maioria dos especialistas já tem como muito claro que é a nossa ação, tanto que é o que vocês estão vendo aqui, os especialistas contando que a gente sabe o que está acontecendo mesmo e não um debate com dois lados, quando um dos lados está simplesmente ali para encobrir o que o outro está falando, que é sério e é verdade, né? No próximo bloco, a gente fala sobre os impactos das mudanças climáticas aqui no Brasil e também quem mais paga o preço com esses eventos extremos. O Hiperconectado já volta.